Vi as filhinhas aí. Tudo bom? Amor na proa e brigas na popa. Registrando para prosperidade. Para prosperidade. Não subestime a sua marca. Ela pode estar navegando no Lago Paranoá para seus futuros clientes. Eu amo desafios e vender a sua marca será o nosso desafio. Eu amo ajudar e realizar sonhos. É a nossa meta. E o seu produto ou serviço é importante para o nosso sucesso. Ya mandó, me lo